You twat! Car balls. Todo se puede mover arriba. Pero se decima. Ah, okay. Live here, Balotelli, Aguero. Ay, torpedo. A ver, clamato, cálalo. Ah, güey, dale más duro para que vire. No, güey, quita la cagaste. Ahí va, dale, vamos, dale otra, ahí te mando, dale. Atajá, guacho, eso, nada más. Ay, no, no, ya me no. Me va otra coca. Me rompiste la pija. Бухишь ты, нахуй. Твоя матка. Oh!
just another day at valet here in Tahoe. Here's de rotación, sostenido, dejamos salir un poquito ese gas que posee el espumoso. Puta madre que los parió. Oh, please fall off, man. Fuck me. Please fall off. He's got a death wish. Oh, God, I hope he's not going to lean off that. Oh! Bra. Yay! Can you reverse? Reverse, bra. Não, o pop só precisa de quê? Do alicate e uma fita isolante. Equipamento de segurança para pobre aonde? Não tem não. Equipamento de segurança do pobre é Jesus. É Jesus e Jesus se manifesta. Isso aqui é piso de se colocar nas casas dos outros. Isso aqui é trampo certo? Você acha que eu tô te acelerando aí porque eu sou ignorante? Ou você acha por quê? Por quê? Ó, tá vendo isso aqui, ó? Que dia que você tira um piso na mão? Você acha que na hora que subir com o carro aqui em cima? Vai ter. Thank you.